É, rapaziada, mais uma de Don John Textor, né? Olha agora o que que ele falou aí nessa entrevista pro Globo Esporte. Ele falou um monte de coisa e agora saiu essa daí, né? Que ele fala sobre jogador do Botafogo que teria manipulado aí um jogo do Botafogo, né? É, vamos ver o que ele falou e eu quero saber a opinião de vocês quanto a isso também. Antes de iniciar o vídeo, se inscreve no canal, dá aquela força pra gente aí. Tá chegando aí vários jogos importantes. Você também que gosta de fazer aquela sua fezinha, não perca tempo, rapaziada. Não perca tempo. No primeiro comentário é fixado, tem o link para você jogar lá na 1xBet, rapaziada. É, então tem o nosso cupom também. Se você depositar 50, vai virar 100. Mas com muita cautela, rapaziada. Jogue com muita cautela, né? Só para ganhar aquele dinheirinho. Não é para você gastar todo o dinheiro que você tem aí, não. Bom, vamos ver aí o que o John Textor falou, rapaziada. Porque é interessante ele falar isso também sobre um jogador da equipe dele, né? Vamos ver o que ele falou aí. When he's a top professional and he knows what to do and he's moving at a rate of speed and you can see he sees the play, he's running at the play and he slows down. There are Botafogo games that we're digging into heavily now, and there's one game that I will tell you is manipulated at the hands of Botafogo players who are no longer with us or in our rotation. And I'll tell you, the real test of this technology, I know what Leila or Julio, I know what they feel like, or Marcelo Paz, because when all of a sudden I became so committed to this and a believer in this after seeing the efficacy of their technology tested elsewhere, in court, court admissible, arrests being made. Like, I believed it, right? And then I said, you know what? I need to get some explanations for some stuff that happened in our games. Because people talk about the collapse of Botafogo and these games we couldn't win. And so I started looking at some of those games. And at least one of those games was manipulated by Botafogo players, I believe. Which 2023? Last year. Ooh, Which which game? players? Which players? I'm not going to say. Because they deserve, one, as good as this evidence is, I mean, it is a methodology that's tested for 10 years. It's now backed up by better technology. It's bothersome, right? Because I know these players. And they're not in the rotation anymore, but They left I'm the not club. talking to, what's that? They left the Two club. players, right? I'm not going to go any further Okay. because with all due respect, it's very polite of you, very nice, you're being good journalists, but I've given this evidence to the prosecutor. So message to every team owner of the world, I didn't just point at you. I pointed at us, right? And that's how prevalent match manipulation is. So seriously, let's stop saying it's Botafogo versus Palmeiras or, Grêmio or Bahia. Like, É, rapaziada, ó, rapaziada, eu não sei se eu acredito muito não. Ele tá fazendo de tudo para que o ano que eles perderam o título seja uma causa externa, para que o Botafogo não seja o culpado pela perda do título. Ele tá fazendo tudo, tudo para ele foi uma causa externa. Agora achou o jogador aí do Botafogo que ele fala que não tá mais no elenco, né? Que manipulou. Não tem como saber, rapaziada, não tem como saber. Acho que ele tá jogando tudo. É, tá pegando aí qualquer coisinha aí de fora das quatro linhas pra botar culpa nisso, né? Na perda do título que eles perderam e não dando os méritos pro Palmeiras. Eu acho que é isso. Eu quero saber a sua opinião aí. Deixa no, nos comentários, deixa o like e valeu. A gente volta a qualquer momento aí, rapaziada. Grande abraço.